Bom dia pessoal. Bom dia. Alô alô alô. Meu microfone está estourando. Muito alto, muito alto. Alô alô alô. Agora sim. Bom dia. Chama. E aí pessoal, tudo bem? Good morning. Sejam todos muito bem-vindos. 18 oitava live do Vergar. Estamos aqui mais um dia, mais uma live. Estamos estamos sobrevivendo. Décima. 18... Olha, logo nós vamos estar na live número vinte. Eu já tô começando a achar que logo estaremos na live número 100, né? Porque a coisa tá indo numa velocidade... <laughs> que susto, exatamente, o microfone tava muito alto. A coisa está indo numa velocidade incrível, né? Parece que a gente começou ontem e já estamos na 18 live. Bom, sejam todos muito bem-vindos, né? Como eu disse, muito bem-vindos, muito bem-vindos a mais uma live. Hoje teremos uma aula de pronúncia, tá? O tema de hoje, quarta-feira... É a pronúncia. Então a gente vai aprender um pouquinho sobre como pronunciar, como falar da maneira uh, correta algumas palavras em inglês. Uh, como sempre, sejam todos uh, muito bem-vindos os novatos. Você que é novato, você você que nunca viu uma live do Vergara, uh, bota no chat aí para mim, no bate-papo. Tem o um bate-papo aqui do lado, aqui embaixo, depende de onde você tá vendo, tá? Ah, para poder falar no bate-papo, que, que nem tem muita gente aqui falando, é, você precisa se inscrever no canal, é só se inscrever no canal, esperar um minuto, é literalmente um minuto, 60 segundos, e aí o bate-papo libera para você, você pode falar no bate-papo, tá? Se você é novato, escreve no chat, hashtag novato, coloca no chat pra mim, hashtag novato, para eu saber que existem aí pessoas novas, pessoas que estão chegando, pessoas que nunca viram nenhuma, né? essa é a sua primeira aula hoje aqui com a gente, já manda aquele hashtag novato, deixa eu dar uma olhada aqui, temos novatos aqui, o Rômulo... A Thalesa, temos aqui a Ruth, temos aqui Bruno, Edgar, Alessandra, muitos novatos, muito, tem muitos novatos. Então, ó, para todo mundo que nunca viu nenhuma aula, ah, bom, já falei quatro vezes, né, sejam muito bem-vindos, tá? Ah, nós temos aulas aqui no YouTube todos os dias, às nove e meia da manhã, ah, todos os dias de segunda a sexta, sábado e domingo não tem, então é, eu falo todo dia, mas quer dizer de segunda a sexta, ah, é de graça, é só vir assistir e aprender, tá? Ah, de segunda a quinta, novatos, presta atenção, novatos que estou tô passando aqui como é que funciona para vocês. De segunda a quinta temos aulas de inglês com temas variados. Segunda a gente tem texto com áudio, que inclusive é a aula mais importante. Pera aí, vou ter que meu gato tá miando aqui para sair do quarto. Eu vou daqui a pouco vou ter que levantar para ele tirar, mas rapidinho. Só complementando, ó. Segunda temos a, a aula mais importante da semana, então novatos que estão vindo hoje, pela primeira vez, recomendo muito que venham também. Eu recomendo, na realidade, que venham todos os dias, mas segunda-feira, por exemplo, segunda-feira que vem. É a aula assim que eu mais recomendo que vocês participem porque é a mais importante da semana. É a que norteia todas as outras aulas. Aí, normalmente terça temos uma aula mais de gramática, de vocabulário, mas não é aquela gramática chata, é uma gramática que a gente chama de gramática de uso, uma gramática mais mais fácil, mais simples, mais, mais útil aí e, e principalmente mais simples de, de ser aprendida. Né? Quarta-feira em geral temos que é hoje uma aula de pronúncia, né, que a gente foca nos sons do idioma, como falar as palavras de uma maneira mais mais bonita na quinta varia pode ter gramática de novo a gente a quinta é meio que no improviso assim como é... conforme for na semana a gente decide o que, que a gente vai fazer na quinta e na sexta a gente sempre tem uma aula de método que é uma aula mais foca não é uma aula de inglês mas é uma aula focada em técnicas, métodos O que que eu tenho que fazer para aprender inglês e o que que eu não tenho que fazer é, é... porque às vezes tem coisas que você faz que não, não ajuda muito no aprendizado a gente fala também sobre isso tá esse é o o cronograma, o roteiro da semana. E como eu disse, hoje teremos uma aula de pronúncia, tá? É, bom. Para essa aula de pronúncia de hoje, para essa aula de pronúncia de hoje, é eu. Segunda-feira, a gente, na, na aula de segunda-feira, no texto. Pera aí, o gato tá enchendo o saco. Um minuto, um minuto, um minuto. gato. Vamos, vamos sair, quarto. Vamos. Eu sei, eu sei. Pode sair. Tchau. Pronto. Pronto. Já resolvi o problema do gato que estava aqui no escritório miando, pedindo para sair. Agora saiu. Bom, voltando ao assunto. Voltando ao assunto. Na segunda-feira, na segunda-feira, o gato foi embora. O gato foi embora. Na segunda-feira, no texto de segunda-feira, a, a gente a gente a gente se deu, a gente viu algumas palavras do tipo exact, que é a palavra <coughs> exato. Na verdade foi exactly, que é, que era exatamente. A gente viu palavras como exceptionally, ex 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 excepcionalmente, palavras que começam com E, X, tá? Eu lembro dessas duas no momento. Palavras que, em inglês, né, <coughs> que começam com as letras E e o X. E aí eu pensei, e aí eu pensei, acompanha o raciocínio. As palavras que começam com com, com e, e com X, em inglês, por exemplo, a palavra saída, que é essa aqui, se você foi no cinema, na porta pra sair do cinema, às vezes está escrito... É, pode estar escrito saída, mas eu já vi escrito assim, né? Às vezes tá escrito em inglês... No aeroporto, por exemplo, né? Que tem as coisas em inglês, normalmente, você pode ter visto essa palavra, por exemplo, indicando a saída. E aí eu lembrei, né? Olha, juntando os fatos, né? Isso aqui já tinha na aula de segunda, aí eu dei uma olhada na aula de segunda, aí eu lembrei que estas palavras que começam com EX... Em geral, elas causam certa confusão na hora de pronunciar, né? Por exemplo, muitas pessoas até podem saber que essa palavra aqui significa a saída, mas não sabem a maneira correta de pronunciar. Então, hoje, né, eu vou fazer uma, é, ó. Ô Ricardo, ô Ricardo. Pare de spamar o chat, né? Pergunta uma vez, duas no máximo. Não pergunta 47 vezes, não fica um spam do poder no chat, né? Então, assim, ó. É, essas como essas palavras causam muita dificuldade, eu resolvi, vou fazer uma aula, né? Sobre palavras que começam com EX hoje, né? E aí é o seguinte: eu gostaria que vocês, é, principalmente os novatos aí, peguem um caderno, peguem uma caneta, peguem um lápis, peguem, anotem, porque não vai ter PDF nessa aula, tá? Não vai ter PDF, não vai ter arquivo nenhum para baixar. Eu vou querer que vocês anotem as coisas ao longo da aula e que vocês participem. Participem de que maneira? Um, usando o, o, o nosso chat, não, o nosso bate-papo. Quando. É, eu, muitas vezes eu faço perguntas e peço para vocês a, usarem o bate-papo. E também que vocês participem falando em voz alta na casa de vocês. Eu sei que é meio esquisito, porque você não tá. Você né? tá na sua casa e aí você vai estar tá vendo a aula, vai começar a falar umas coisas em voz alta que eu vou pedir para você falar. As outras pessoas na sua casa vão achar que você tá louco, né? O que, que esse cara aí falando? Nada com nada, umas palavras malucas em voz alta, fazendo sons estranhos em voz alta, mas faz parte. E se você participar anotando e falando em voz alta o que eu vou pedir para você falar, a, a aula vai ser muito mais efetiva, o seu aprendizado vai ser muito mais efetivo. Então, mesmo que você pareça meio ridículo, meio idiota aí no meio da sua casa, falando em voz alta para tela do computador, liga o dane-se e fala do mesmo jeito, porque você vai aprender se você fizer isso. Beleza? Então, pessoal, vamos para a nossa aula. Vamos para a nossa aula. As palavras... As palavras que começam... Espera <coughs> aqui. Deu uma engasgada aqui, mas não se preocupe, não estou com... Não é Covid, estou bem, tá? As palavras que começam com X, tá? Deixa eu puxar aqui, aqui. Deixa eu puxar aqui. Só um minuto, gente. Só um minuto, vou colocar na tela aqui. As palavras que começam. Agora, prestem atenção, hein? Agora, eu gostaria que vocês entrassem no modo aula, tá? Para quem não conhece, eu quero que vocês entrem no modo aula. O que é o modo aula? É para vocês focarem na aula. Para de olhar o TikTok, para de olhar o Instagram, para de falar com alguém na sua casa, para tudo, bota o celular no modo avião, se possível, para o celular não ficar te enchendo o saco e foca, né? Foca aqui na nossa aula. Foca, tá? É para você focar É para você focar aqui na aula. Temos aqui nossa foca, que é uma representação visual do modo aula, do modo que é para você focar na aula, beleza? Existe um debate filosófico se essa foca é uma foca ou um leão marinho. Nós não sabemos, mas não importa, porque a gente botou foca no Google um dia e saiu esse animal aqui. Então isso aqui é só para te incentivar a desligar o TikTok, essas coisas todas aí, focar na aula, beleza? Então vamos lá. As palavras que começam com ex, como essas palavras aqui, tá? Essas cinco palavras aqui é, ó, preste atenção agora, hein? Preste atenção agora. Elas podem, né, ter o som, né? O X aqui, a gente tá falando do som, tá? Pode ter o som de X. Tá vendo aqui? X. X. Tipo naquele filme. Cadê? Meu Deus, perdi. Tipo naquele filme O X-Men. Sabe aquele filme? O X-Men, que é do quadrinho também? Pois é, tem gente que fala X-Men mas não é X-men você pode você não vai no cinema ver o filme do X-men quando eu era criança eu falava X-men porque eu não sabia mas o correto é o X-men né X-men e esse X né esse X esse X aqui que a gente fala X é o mesmo som do ex né em algumas palavras beleza então pra vocês saberem aí que, que som que é que a gente tá falando aqui desse X nessas palavras, tá? Nesse caso aqui, e vai ter outros casos, é o X, que nem do X-Men, beleza? Que nem do Xbox. Exatamente, o videogame, é o Xbox. Né? Você pode falar o Xbox, eu sempre falei Xbox quando eu era criança, eu sempre falei X-Men, mas um dia eu virei professor de inglês e aí a pressão social, né, fala que o professor de inglês não pode falar X-Men nem Xbox, ele tem que falar X-Men e Xbox. E aí eu tento falar assim. Mas às vezes eu. Né, dependendo da situação social. né Você fala. É, é, pode falar. Estão né, é, é, falando já de um site indevido. né não, não vamos entrar no site indevido. Agora, essas palavras aqui. Meu Deus, o meu outro gato aqui tá cuspindo balde de pelo. Meu Deus, eu, tenho, eu tenho vários gatos, tá? Só para vocês saberem. Se vocês ouvirem um gato tossindo, é meu outro gato. Bom, aqui. O gato. Estão ouvindo o gato? Acho que não, né? Tudo bem. Aqui, tá? Vamos ver cada uma dessas palavras. Essa primeira palavra aqui, a palavra extra, né? A palavra extra é extra. Extra. Beleza? Extra. Extra. Então é o mesmo X de X-Men, né? Então não é... é. Em português é o extra, beleza? Extra. E, peraí, peraí. Vou ter que tirar o outro gato. Dois gatos. Não dá. Hoje é a live dos gatos. Os gatos estão muito loucos. Bom, como eu estava falando, né? A gente tem o, a palavra extra em português, mas vai ser extra. E agora eu quero que vocês pra, pratiquem aí junto comigo, tá? Extra, extra, extra. Não é extra, e, extra, extra, não. X, X. Lembra do X-Men? X, X. Então, extra, extra. Eu até vou colocar aqui. A transcrição fonética, tá? Se você não sabe o que é transcrição fonética, pode ignorar, tá? Isso aqui é para pessoas aí que estão um pouco mais avançadas, que já estudaram um pouquinho de transcrição fonética, aí isso até vai ajudar. Mas se você não sabe o que é transcrição fonética, não precisa é, se atentar a isso, tá? Se atente, isso aqui é a transcrição fonética. Se você não sabe o que é isso, pode ignorar. O que eu quero que você foque aqui é no extra. Extra. Pode falar na sua casa. Extra. Extra, é um tra, não é um, nem, nem um tra, é um tra Extra, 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 beleza? Extra, extra, ex, eu quero que vocês peguem isso Aí a gente vai pra segunda palavra, meu Deus, tá saindo a tela toda hora É a tecla aqui do teclado que eu tô Aí A gente vai segunda palavra que é essa aqui, né? Que é o extreme, né? Extreme, que é tipo, né? Ou tipo uma coisa muito, uma coisa extrema, né? Extreme, Extreme Novamente. Ah, tá, tá. Já começou as exceções. Já começou as exceções, tá? Ó, essa aqui vai ser. Deixa eu, deixa eu. Eu vou deixar. Vamos fazer o seguinte: Vamos jogar o extreme aqui pro final. Porque ele tem uma leve variação aqui no começo. Extreme. E vamos pegar aqui. Essa aqui, ó, tá? E aí depois a gente vai pro extreme. Senão vai confundir a cabeça de vocês, tá? Na realidade, eu sabia, eu sabia, eu sabia. Vamos fazer o seguinte: aqui, aqui. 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 Bom, beleza. Porque eu quero só com X. Porque tem uma leve variaçãozinha ali, tá? Aqui, ó. Excellent! Beleza? E Exercise. Vamos pegar essas três aqui. Exercise. Beleza. Então, essa segunda palavra aqui, ó. Essa segunda palavra aqui. Não é, o extreme vai ter uma leve diferença ali, eu já vou explicar para vocês, igual o expand aqui, tá? Então aqui a gente tem o extra, extra, aqui a gente tem o excellent, que é o excelente, tá? Não, o, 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 a saída vai vir depois, a saída tem uma diferença, tá? Eu quero, vamos focar nessas três aqui primeiro, tá? Aqui a gente tem excellent, tá? Que é o excelente, né? Novamente é um x aqui no começo, seria um excellent né? Excellent. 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 Tá? E eu quero que você pegue esse X, ex, tipo extra, extra, excellent, tá? Excellent. Excellent. Né? Excellent. Excellent. De boa. O importante é falar X no começo, né? Que muita gente vai falar ex, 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 extra, extra, tá? Né? Que nem, né? Ó, o pessoal tá tá mandando várias palavras aí. O pessoal falou a palavra saída, né? A palavra Essa exhaust. Só que vocês vão notar que tem uma diferença. É por isso que eu fiz a aula de hoje, porque tem umas leves diferenças que a gente não sabe que existe. Nesse caso aqui é o ex. nessas três aqui. Só que vai mudar para outras. Então, ó, acompanha a aula aí que vocês vão, vão sacar, vocês vão ver umas coisas que vocês não estavam ligados, vocês não, não sabiam. Tá? Então a gente tem o extra, a gente tem o excellent, o excellent, e a gente tem o exercise que é exercício, né? Tipo de exer se exercitar. Exercise. Essa aqui é exercise. Exercise. Então todas começam com um x, ó. Exercise. Exer. E vê que é um s aqui, ó. Ex. Não é? É, é, é exer, não é. Exer. Exer. Exercise. Com z no final, tá? Exercise. Exercise. Excellent. Extra, tá? Essas três aqui tem gente falando, ah, a imagem está desfocada, é só aumentar a resolução, tá? Tem um lugar aí que você aumenta a resolução, aperta o botão, aumenta a resolução da imagem, fica melhor de ver, tá? Então, ah, bom, isso aqui é o mais comum, tá? O mais comum. Extra, excellent, exercise, tá? Exercise, é o mais comum. Agora, quando você vai para essas duas palavrinhas aqui, deixa eu pegar aqui a transição fonética, nessas duas aqui, tem uma leve diferença tá? Nessas duas aqui. Então a gente até vai colocar aqui x ou x. Nessas duas aqui, expand extreme, tá? Você vê que não é tanto um x, é mais um x. É tipo assim, em vez de eu é é mais um e, é quase um i, mas não é um i, tipo assim, expand, é só um e. É entre o e e o i, tá ligado? Não é é, não é i, é tipo e, e, e. Bem fraquinho assim. Então aqui, você vê até na transição fonética que tem esse símbolo aqui. Isso aqui é ex, ex. Em vez de ex, tipo extra, excellent, exercise. Aqui você vai fazer um expand, expand, de expandir. Expand, pegou? Expand, mesma coisa aqui, né? Extreme você vê que não é um extreme extreme talvez até se você falar extreme não vai você vai ser entendido talvez pode ser até que certas pessoas falam extreme tá não tem problema nenhum mas é mais um extreme então você vê que tem essa leve diferença em algumas palavras vai ser mais x em outras vai ser mais x é quase um x sem thiago é, dá, dá. dá para entender como um e Extreme, tá? Mas ainda assim não é exatamente um E, tipo um E, E. No meio do E, é entre o E e o I. E, e. Extreme, Expand, tá? O que eu quero que vocês peguem aqui é que existem certas palavras, mesmo se a gente vê lá no forvo. Quer ver lá no forvo? Forvo, forvo.com, vamos pegar aqui. Extreme, só um minuto, gente, só um minuto. Pá, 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 pá. Ó, se a gente vê no forvo aqui, ó. Se a gente vê no forvo aqui, ó. Vamos ouvir aqui, ó. Extreme. Ah, esse sou como extreme, viu, ó? Ó. Ouviram? Ah, peraí, vocês não ouviram, não, Peraí, aqui. Extreme. Extreme. Aqui sou, aqui sou como ex, né? ó, Extreme. O que vocês acham? Sou como e ou como é? Extreme. O que vocês acham? Agora tá saindo. Não tá saindo? Ó. Extreme. E aí? O que, que vocês acharam? Pareceu mais um E, né? Extreme. Pareceu E. Vamos ver a segunda pronúncia aqui. Você vê que na transcrição tá extreme. Pareceu mais E, né? Vamos ver aqui, ó. Segunda pronúncia, ó. Segunda pronúncia: extreme. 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 Tá vendo, ó? Extreme. Terceira pronúncia extreme. Ó, isso aqui é muito louco, isso aqui é muito louco, isso aqui é uma descoberta da aula aqui, ó. Vamos ver a quarta pronúncia. Extreme. Ó, aos meus ouvidos aqui, suou mais X, tá? Suou mais X. Então, aos meus ouvidos, aqui o extreme suou menos extreme e mais extreme, tá? E é aquilo que eu falei para vocês, né? Provavelmente vai variar. Certas pessoas vão falar mais extreme, outras pessoas vão falar mais extreme. É uma pequena variação, tá? Então as duas, vamos, as duas estão corretas. Se você falar extreme, se você falar extreme, e provavelmente se você perguntar para o americano, ele vai dizer não, o certo é extreme. Outro vai dizer o certo é extreme. Mas provavelmente vai ter variação. O cara mais lá daquela região vai falar mais assim, o cara mais lá daquela região vai falar mais assado. O que eu quero que vocês peguem aqui não é bom que existe essa pequena diferença algumas palavras são mais x outras são mais x tá mas que no final das contas é, é, tipo essa palavra aqui você pode falar tanto extreme quanto extreme é uma leve variação variação vai ser a mesma coisa no final das contas beleza o importante é entender que é o x x ou x tá x no final que é um, uma das pronúncias aí do x né no começo expand ó no dicionário no Oxford ele fala que é expand tá expand mas a gente pode jogar no Forvo alguém perguntou do site que site é esse esse site é o Forvo.com a gente pode jogar no Forvo né expand e ver como que a pessoa fala tá vamos ver aqui ó vou, vou tocar aqui ó expand expand <laughs> você vê que a primeira pessoa falou isso aqui ó expand expand Expand. O que vocês acham? Pra mim só um pouquinho expand. Expand. É no meio, né? É entre o i e o é. Dá para entender como é, dá para entender como. Agora a galera mais, mais, mais um mais perto do i, né? Expand, expand. Mas até dá pra ouvir um expand. Tá ligado? Ó, tem gente que falou que é e. Então, é. Então é uma coisa, é uma diferença muito sutil. Por isso que eu falei nas aulas de pronúncia para vocês, não dá também para você dizer não, esta é a pronúncia certa e deu e acabou. Não tem. Se alguém falar para você não, o jeito certo de pronunciar é esse, não existe variação nenhuma. Não, você vê claramente aqui que expand dá para ser expand, dá para ser um pouquinho mais expand, né? É meio termo, exatamente, ó. Aí é fala meio termo. É um meio termo ali. Uso, e, e claro, dependendo do jeito que você fala, vai só mais pro E, mais pro I assim, tá? Mais, ó. Expand. Expand. Mas eu quero. Eu quero que vocês prestem atenção na pronúncia desse cara aqui, ó. Dessa segunda pronúncia aqui que eu vou tocar. Presta atenção. Presta atenção. Expand. Expand. Essa pronúncia aqui, o que, que vocês escutam nessa aqui, ó? Expand. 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 O que, que vocês escutaram nessa aí? Porque essa segunda aí pra mim não tá meio estranha. Parece um expand, não é? Pois é, essa aqui eu consideraria meio errada. Expand. Ele, ele falou, ó. Expand, expand, expand. Parece só o X. Em vez de ele falar expand, ele falou expand. Pra mim soa assim, ó. Expand, expand. Não é nem. Não, ele falou expand expand Beleza? Então essa aqui já daria para dizer que tá meio, né? Você pode falar expand, você pode falar expand, mas expand talvez na fala muito rápida saiu assim, né? Deixa eu ver a terceira aqui. Expand, expand. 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 Então assim, qual que é a moral disso, tá? Por que, que a gente tá vendo isso aqui, tá? Porque, e até eu aprendo com isso aqui, né? Porque você vê que o dicionário fala uma coisa, e o dicionário não tá errado, né? Não é porque você viu lá no forvo que é extreme, e aqui tá extreme, que o, que o, que o dicionário da Oxford tá errado. Não. Isso quer dizer simplesmente, eu já vi professores falando, não confie na transcrição fonética do dicionário porque não é precisa igual as pessoas falam na rua. Não, não. É precisa sim. É que na rua é, é correta. Mas na rua, na vida real, existem leves variações. Você vê que ali no forvo, três nativos. Isso aqui são, são nativos, são americanos falando. Três americanos falaram a pronúncia. Cada um falou de um jeito levemente diferente. Por quê? Porque pronúncia é assim. Dá uma, uma variada na coisa, beleza? Ah. Peraí, eu queria colocar o forvo no lugar aqui, não tô conseguindo, vou deixar ele aqui. Tá? Então, o importante aqui. Isso aqui é a primeira parte da aula, tá? O importante aqui. É você sacar esse X ou X. É, provavelmente é meio regional, meio da pessoa. Agora, esse X ou X é uma das maneiras de você pronunciar o X, tá? É uma das maneiras. Quando a gente desce aqui, tá? É, ah, quando a gente tem mais, vamos. Vocês querem ver essas palavras aqui também? Eu já vou chegar na saída. Quero, vamos dar uma olhada nessas aqui antes. Tá? Ó, essas aqui, ó. Essas aqui. Vou colocar uma por uma aqui. Uma por uma aqui. Eu vou colocar a transcrição fonética. A gente, vai, a gente vai se basear na, trans, na transcrição fonética, tá? Por quê? Porque a gente precisa se basear em alguma coisa, tá? Então a gente tem expect. Eu acho que essa aqui é tudo ex, tá? A gente tem aqui expect. Que é de, de esperar alguma coisa, de ter uma, uma esper, né? esperar. Expect. De esperar que algo aconteça, né? Expect. Aqui eu acho que é tudo ex. Expect. Expect. A gente tem extend. No sentido de estender, né? Aqui é tudo ex, ó. Extend. Extend. Tudo ex. Aqui a gente tem. Essa aqui é bem legal, ó. Essa aqui é bem legal. É de expectativa, exatamente. Aqui, essa aqui, ó. Exclude. Essa aqui é bem. É... Muita gente não sabe falar, eu tenho essa impressão, né? Então, a exclude, né? Então, você vê que tem um exclude, exclude, de excluir, né? Então, expect, expect, extend, exclude. Beleza? Exclude. Aqui. Ah, essa aqui eu vou conferir no forvo tá essa aqui de acordo com o dicionário oxford learners dictionary é external external vamos ver se as pessoas falam external tá de acordo com o dicionário da oxford é external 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 beleza agora eu quero saber o que que os malucos do forvo vão nos falar. Cadê? Forvo? Por quê? Porque essa aqui eu fiquei, fiquei curioso. Fiquei curioso. Sempre que você ficar curioso de uma palavra, você tem que ir lá ver. Ó, vamos ver. Segundo dicionário, é external. External, de externo, certo? Agora vamos ver o que que as pessoas falam. Vamos lá. Ó, pronúncia dos Estados Unidos. External. E aí? External. X ou X? external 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 ela falou external certo external vamos ver a segunda pronúncia mais uma pronúncia mais uma pronúncia né outra mulher dos estados unidos external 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 mais uma pronúncia aqui um homem dos Estados Unidos External E aí, né, de novo No dicionário tá External, no forvo External, eu, por que que eu procurei essa? Porque a minha intuição Né, eu olhei ali Eu falei hum, Essa aqui, eu acho eu, eu lembro de ouvir External, em vez de external Né, então essa aqui a gente poderia dizer que é mais External né, mais external. Você vê que eu tinha preparado a aula, né? E separado em, entre X e X. Mas você vê que a regra já foi pro saco. Já deu errado. Por isso que eu não gosto muito de. Por isso que eu não fiz. Existem regras para isso, né? Existem regras do tipo. Ah, se a primeira sílaba for a sílaba forte ou se. Num, em geral dá errado. Entendeu? Não, não é a pronúncia britânica, não. Não é, não é, tá? Não é. Não é, porque se você procurar no dicionário. Eu, posso, eu mostro aqui o dicionário pra vocês, ó. No dicionário, ó, tá aqui, ó. External, pronúncia americana aqui embaixo, pronúncia britânica aqui em cima, né? É a mesma pronúncia, tá? Então não é questão de ser americano ou britânico. Pode ser, pode vir a ser questão de ser americano ou britânico. Mas é questão realmente de a, ocorrer uma variação na pronúncia. A gente pode até. Vamos fazer uma pesquisa aqui, vamos procurar em outro dicionário, né? Deixa eu procurar em outro dicionário e ver o que, que o outro dicionário fala, né? Pera aí. Ué, o que, que eu fiz aqui? Aqui, tá? É, ó, por exemplo, a gente tem um outro dicionário aqui, que é esse aqui, que é um dicionário muito bom, que é o Learner's Dictionary, e ele também fala external, tá? External. Você vê que até o forvo, até o forvo, quando a gente vai ali no forvo, cadê o forvo? O forvo também tem aqui a transcrição fonética, que também está marcada como external. Porém, ó, você vê que três dicionários não são dicionário tosquinho, não. Dicionário renomado. Dicionário da Oxford. Dicionário, esse aqui é o do o, o Webster, né? Que também. Não, esse aqui é o Forvo, né? Tá? O forvo e aquele Webster que eu procurei também. Todos os dicionários renomados, todos indicaram aí que era mais external, external, né? porém quando a gente escuta a gente escuta mais um external novamente não é questão ó vocês estão falando muito ah é regional não é questão não é questão de ser regional é que vocês têm que entender uma coisa da pronúncia a pronúncia não é tipo assim não é ó deixa eu vou, vou dar um exemplo vou dar um exemplo vou dar um exemplo vou dar um exemplo Pera aí, exemplo exemplo Que cor é essa aqui? Esse livro aqui, que cor que é essa aqui? Coloca no chat aí pra mim. Que cor que é essa aqui? N não, não o preto aqui, é outra cor. Que cor que é? Qual é a cor? Fala aí, moçada. Pode falar em português. Vermelho, certo? Cara, essa cor aqui... É vermelho, velho. Vermelho. N eu ninguém vai dizer... Que é verde. É vermelho e deu. Vermelho, vermelho. E essa cor aqui? Qual que é? Essa aqui. Essa aqui. Que cor que é? Qual que é essa aqui? Qual que é essa? Caraca. Verde, verde. Verde, claro. Já deu uma. Uma variada, tá? Esse verde aqui é um verde que tá a, aceita certas variações. Oliva. <laughs> Cinza, tá? Seguinte, seguinte. vamos ficar no vermelho. Vermelho é a melhor ideia. Cara, o vermelho aqui não tem discussão que isso aqui é vermelho, velho, tá ligado? Isso aqui é vermelho e deu, tá? Agora, essa, isso aqui, isso aqui já começa a ter uma discussão. É verde? Não, é verde. É, é azeitona, é, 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 não é meio cinza, é meio, meio. Aí tem uma variação, né? A gente tem diferentes percepções. A pronúncia. presta atenção! A pronúncia não é igual esse vermelho aqui, que todo mundo. É vermelho, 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 vermelho Só que é vermelho, véio, vermelho, não tem variação, é vermelho. Tá? Agora, a pronúncia é tipo essa cor aqui. Tem gente que fala que é verde, que é oliva, que é o verde musgo, que é meio cinza, que é o verde água. A pronúncia, ela não é uma coisa fixa, que é só aquilo e deu. Ela tem uma, uma variação, entendeu? Então quando você vê aqui, ah, como é que fala aqui o, o, o ex do, do expect? É expect. É expect, é expect. Você vê que eu falei três, de, de, eu falei de três maneiras diferentes. Eu falei expect, eu falei expect, eu falei expect. Foram três, eu, foram, eu fiz três sons diferentes. Talvez você ouviu e falou, falou a mesma coisa três vezes, mas não. Eu falei expect, depois eu falei expect, depois eu falei expect. E, e, é. Todos estão certo. Não tem nenhum errado. E se você sair lá, aí você fala, não, tem que perguntar pro professor nativo americano. Pergunta pros nativos americanos. Cara, se você perguntar para 100 americanos falar essa palavra, você vai ver, sei lá, parte deles vão falar expect, outra parte vai falar expect, outra parte vai falar expect. Vai, falar expect". vai ocorrer aí, é, ocorrerá uma variação. E é isso que é o mais importante vocês entenderem sobre a pronúncia, que existe essa uh, variação, ok? Aqui a gente tem mais uma, né? novamente Teoricamente era para ser a uh, exceptional né eu eu, acho, eu falaria de tipo, uh, exceptional eu, eu falaria mais exceptional né no dicionário ele vai dizer exceptional exceptional mas pode ser exceptional pode ser uh, exceptional exceptional tá e assim por diante tá são diferentes tons aí da mesma pronúncia mas o mais importante mais importante aqui é vocês pegarem esse no começo, beleza? Agora, agora, tá? A gente vai para essas palavras aqui. Ó. Eu vou até tirar isso aqui porque eu não quero regra, tá? A gente vai para essas palavras aqui. E nessas palavras aqui, aí sim ocorrerá. Ocorrerá, né? Ocorrerá fontes? Fontes é o quê? Os dicionários que eu uso, posso indicar no final da aula, Luísa. Se você ficar aí e me lembrar, eu, eu indico, tá? É... Beleza? É isso que você quer saber? Clarifique aí o que você quer dizer exatamente com fontes. Ó, essa palavra aqui... Você vai ver que ela daí, né? A palavra exemplo. A palavra exemplo... Não vai ser example. Não vai ser o x ou x, tá? Aqui vai ter uma variação que é o seguinte, ó. Aqui você vai falar egg, com g. Egg. Example. Beleza? Example. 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 Tá? Então, aqui não é mais. Não é mais o X ou o X. Eu uso, eu não uso, eu uso o Oxford Learners Dictionaries. Ou dictionary Não, é dictionaries. É oxfordlearnersdictionaries.com, tá? Então aqui é example, tá? Example. Example. Isso é muito importante. Aqui. Não, não, aqui não precisa colocar no forvo. Porque já vou chegar na conclusão final aqui. Example. Essa segunda aqui, a palavra existir. Também não vai ser. não é exist. Tá? Não é X ou X. É. exist. exist. Tá? exist. Vocês entenderam? Não, ó. A Fernanda Guimarães fez uma pergunta muito boa. Não foi uma pergunta, foi uma. foi uma. uma colocação. Fernanda Guimarães falou isso aqui, ó. A Ju. A Fer... Fernanda Guimarães falou assim: Ó, oh, senhor, me ajuda. É muito jeito de falar. É muito jeito de falar. Eu vou solucionar o problema de vocês. Vou solucionar o problema de vocês. Saca só. Saca só. Saca só. É o seguinte. Saca só. Ó. Saca só. Tá vendo aqui? Nessas aqui? Eu vou... Eu... Vou, eu, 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 eu acabei de definir o padrão aqui. O padrão. Acabei de definir o padrão. Tá vendo aqui? Tá vendo essas aqui? É X ou X, tá? X ou X, beleza? Então é o seguinte, se vem a consoante aqui depois do X, consoante é o quê? Tem o A, E, O, U, o resto é consoante. Então, se vem um T, um C, né? Hum, ah, fodeu. Vamos tirar o exercise aqui, porque ele é uma exceção, tá? Mas Ó, T, C, P, T, P, T, C, T, C. Exercise é a exceção. Deixa pra lá, tá? Em geral, quando vem uma consoante depois, é o X. Extra, excellent, expand, extreme, expect, extend, exclude, external, exceptional. Beleza? Beleza? Consoante. Tirando exceções como exercise, tá? Vai ser o X. É isso. Perdemos. <laughs> Beleza? Não, não. Esse é o padrão. Esse é o padrão. Sacou? Esse é o padrão. Expert, né? O especialista. Expert. X. Ex. Beleza? Beleza? Luan Gabriel, depois eu respondo essa pergunta no final da aula. Fica até o final da aula, tá? Que eu respondo. Então, isso aqui é o padrão. Quando tiver consoante, vai ser um X, Acabou? Aqui, vocês vão notar qual que é o padrão. Tem vogal depois, ó. Vogal, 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 vogal. Então, example. Aí vira com G. Em vez de X, vira G. Sacou? Example, example, example. Exist, de existir. Exist. Exist. Sacou? Exist. Outra aqui, ó. A palavra exato, né? Exact. Aqui, mesma coisa, ó. Exact. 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 Você vê que sempre tem a consoante ali depois, né? Tem um A, tem um I. Tem o A, aqui só tem A mas se tiver outros vai ser também, entendeu? Consoante, não, eu falei, falei. A vogal, a vogal, beleza? Example, exist, exact, a vogal. Exam, exam é tipo uma prova. Se você vai fazer um exam, é um exame, né? É tipo uma prova, um teste que você vai fazer. Exam, mesma coisa. Exam, beleza? e exam. E aqui a palavra saída, a palavra saída, né? Não é exit. Eu sempre falei exit. <laughs> exit. É exit. Exit, tá? Esse aqui tem uma leve diferença aqui é um e em vez de um e, mas não importa, o porta o g aqui. Exit. Exit. Então é tudo com g, tá? Esse aqui é o ó, é tipo o som de ovo mesmo, egg. Exatamente, tá? Não, a moral Aqui nós precisamos chegar numa conclusão. Eu aqui vocês, a gente vai chegar num. No, porque tem milhões de regras, mas a gente precisa chegar numa regra que é fácil. Porque se a regra for. Se tiver 40 regras, não dá. Precisa ter uma coisa uma coisa simples. Então, qual que é o simples aqui? O simples, para ter uma noção geral da coisa. Tem vogal depois? É o com G. Example. Exist. Exact. Exact. Exam. Exit. Só esse aqui que é o exit. Mas é. Exit. Exactly. Exatamente, né? Exactly. Beleza? Ah, quando saberemos se é E ou I? Cara, isso é uma coisa que você vai meio que se acostumar, tá? Talvez tenha uma regra. Talvez tenha. Mas eu nem sei qual é a regra nesse caso, tá? Eu, é que assim... É aquilo que eu tava falando. Pode... Tem regra para tudo isso? Até tem, né? E quando eu fiz essa aula, quando eu preparei as palavras... Eu peguei a regra, não, tem a regra do X, tem a regra do X, tem a regra do Eggs. Mas na hora que você vai ver na prática, a regra. dá merda. Não funciona a regra na prática, tá? Então é uma coisa que você vai ter que ir se acostumando aos poucos, né? Eu sempre recomendo. Se você não sabe a pronúncia de uma palavra, vá lá e procura no dicionário dicionário que mostra a pronúncia. Nos dicionários é online, a maioria mostra a pronúncia, né? E aí aos poucos você vai pegando. Mas o mais. Qual que é o mais importante aqui? É vocês não falarem Exite. É isso que é importante. É você não falar exite, exam, né? Você não falar ah, extra, e -e -e excelente, entendeu? Expande. É isso que eu não quero que vocês saiam por aí falando. Expande. Expande. Não. Você tem que lembrar que é ou é ex ou é eggs. Tá ligado? Então é extra, excelente, tudo ex, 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 ou ex ou x, né? E aqui, né? Egg. Então é ou é... X ou é eggs, sacou? Isso é essa é a noção geral que eu quero que vocês peguem na aula de hoje. Sempre que vocês verem a palavra lá, né, com o ex, né, ou vai ser um x, ou vai ser um x ou mais pro x, mas no final das contas é semelhante que nem o external ou external, beleza? Né? Ou em vez de x vai ser um egg aqui. Né? Esse aqui eu acho que é o mais importante. Porque é o que, o que a, a, a maioria do pessoal fala isso aqui errado. Tá? Palavras como, por exemplo, sei lá. Ou, ou quando você tem coisa assim. Sabe, sabe quando você fala assim: A minha ex-mulher, ex-wife, né? Ex-wife, ex-wife, né, ex-wife. Então é isso aqui é mais fácil. De, em geral, lá, a pessoa não vai errar. Isso aqui. O pessoal meio que pega fácil. Agora o problema é esses aqui, ó, esses aqui em geral causam é, certa confusão, né? Mas a regra geral é, se tiver vogal depois, vai puxar mais pro g. Se tiver consoante depois, vai puxar mais, né, é, é pro K, né? x ou x. Beleza, pessoal? É, Tem ah, vocês têm dúvidas? Dúvidas em relação a? Ficou, ficou claro? Ficou mais ou menos claro? O que vocês acharam? Coloca no chat aí para mim. Deu para entender mais ou menos? É, a diferença é a consoante e vogal, em geral, né? Ex-husband. É, o Alexandre falou: é, é, se ouvir muito, pega o jeito. Mais ou menos. Tá? Deixa eu explicar aqui, ó. Deixa eu explicar aqui. Isso aqui é interessante. Né? Se ouvir muito, né? Eu aprendo. Aqui? Se ouvir muito, eu aprendo. Mais ou menos, porque é o seguinte, você tem que ouvir muito? Sim, você tem que ouvir. Você tem que ouvir muito. Porém, porém, você precisa também, saca só, dar uma estudadinha, igual a gente fez hoje. Então, por exemplo, se você deu essa estudadinha hoje, você já sabe que existe, ou é, ou é com mais com G. Tipo isso aqui. ig Ig, Ig, Exact, Exist, Example, Exit. Ou é mais com K, né? Expand. Extend. External. Exceptional, tá? Você já... Cê, cê tá, o seu cérebro tá ciente que não é Exit. Que não é Extreme, né? Que tem o X ou Gs. Aí, uma vez que você... Pô, eu sei que isso existe. Aí, quando você for ouvir muito em inglês... Que você tem que ouvir, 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 ouvir... Ver filme, ver seriado, ver YouTube, ver pod, Ouvir podcast. Aí... Sabendo disso, quando você ouvir, você vai começar a perceber o uso dos sons, sacou? A sua percepção vai melhorar. Quando você for ouvir os seus textos, ver seus vídeos, você vai, olha ali, realmente é exit, não é exit, né? Você vai sacar, tá? Então é, você faz esse estudo que complementa o seu treino de ouvido, beleza? Tinha uma dúvida. É, o, o, o exit tem dicionário que fala que, que em alguns lugares exit, né? Existe essa variação também nessa palavra. Mas eu nem coloquei aqui pra não confundir a mente de vocês, tá? Eu acredito que a maioria das pessoas vai falar exit, mas exit com K, também é aceitável. você ver como tem é, muitas exceções. Papapá. Estou concluindo a graduação em letras, cara. Eu, eu sou formado em letras. Eu pelo menos na minha faculdade não era muito, não, não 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 era assim. Não é muito completo a graduação, é o que eu posso dizer. Exactly, cara. Exactly vai ser a mesma coisa, né? Vai ser exé, vai ser parecido com isso aqui, ó. Porque essa aqui é exact. Então você vai botar um tli no final, assim, ó. Assim, ó. ó. Assim, ó. ó. Vai ser. É a mesma coisa. Se você comparar os dois aqui, ó. Exact. Esse aqui também é exact. Só que o final é tli. exactly, Exactly. Eu acho que na fala rápida. Exactly. É capaz desse T até sumir na fala rápida e ficar tipo exactly. Porque é muito rápido, exactly. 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 Tá? Mas correto, correto, bem corretinho seria exactly. Tá? Mas o importante é isso aqui, pra vocês não falarem exactly ou alguma coisa assim. Tá? Não, não tem PDF essa aula porque é muito confuso isso aqui. Se eu passar um PDF com as regras e tudo mais, vocês vão ficar decorando um monte de regra e vai dar tudo, tudo errado, tá? O que eu quero que vocês entendam Só tem uma coisa que você tem que aprender nessa aula Que o EX ou é o X ou é o X É basicamente isso, entendeu? Ou ele vai ter um X ou um G Ou vai ficar aquele som de C Ou aquele som de G, né? Se tiver uma consoante depois, em geral é X, ó extreme, Extra Excellent Expand Extreme Expect Extend Exclude External Exceptional, Tá? Ou aqui, se vier uma vogalzinha depois, example, exist, exact, exactly, exam, exit, beleza? Hum. Mairo, se eu colocar essas frases no anki ouvir sempre, dá para aprender? Ó, oh, pergunta do José Andradas, assim. Não existe uma solução única pra parada. Se eu fizer isso, é sempre uma combinação de coisas que você faz, né? Então, assim, na parte de pronúncia, tá? Na parte de pronúncia, você vai ter que fazer duas coisas, basicamente, tá? Um, né? Como é que você melhora a sua pronúncia? Um, você estuda a pronúncia. O que é estudar a pronúncia? É o que a gente fez aqui hoje. A gente senta aqui... E, como, e não é decorar as regras de pronúncia, mas é... Em alguns casos, em alguns casos, até pode ser decorar uma certa regra, mas é você, pô, aprender coisas que você não sabia, né? Pô, eu não sabia que era extra. Ou eu não sabia, alguém falou ali, pô, eu não sabia que era exist. exist que o som de ex tem o som de eg, eg, eg. Eu não sabia disso, né? E que em alguns casos é ek, ek, expand. E aí você aprende isso, beleza? Isso é o estudo. Você vai lá, aprender um detalhe, uma coisinha nova de pronúncia que você não sabia. Esse é o primeiro passo. né? Você tem que fazer isso. Agora, enquanto você faz isso, né? Você tem que fazer. listening. O que, que é listening, né? Que a gente chama também de mar, né? Mar. O que, que é listening? É você ouvir coisas. Isso aqui é o essencial. Isso aqui você não tem como fugir. Você precisa fazer. O que eu tava falando? Você tem que ver vídeo, tem que ouvir podcast. Todo dia, todo dia você tem que ouvir algo em inglês. Pelo menos uma meia hora. Idealmente mais. Uma hora, uma hora e meia, você tem que estar tá ouvindo, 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 ouvindo. Né? É... Ah, eu tô no começo, quando eu escuto, eu não entendo nada. Então você tem que estudar textos com áudio, aula de segunda-feira, pegar os áudios dos textos que você estudou e ouvir. Ah, eu não, eu não sei o que é texto com áudio, não entendi o que você está falando, Mário. Vem na aula de segunda-feira que você vai entender, beleza? É, e aí você faz esse esse listening sempre ouvindo sempre ouvindo sempre ouvindo porque isso vai aos poucos ali desenvolvendo seu ouvido e se você tá ouvindo e você estudou algo a chance de você perceber esse algo né que você estudou aumenta na hora que você tá fazendo ali o listening agora se você só faz listening se você só escuta mas você não estuda nada você não tem coisas que você não vai não vai pegar só ouvindo assim você vai pegar muita coisa, mas tem. Da mesma maneira que tem muita coisa que você vai aprender, tem muita coisa que você vai ouvir, ouvir durante meses, durante anos, e você não vai sacar, não vai sacar, porque você nunca foi lá e deu uma estudadinha naquela parte. Tá? Não é automático. Ah, o Luan, Luan Gabriel. O, que, que, o, o que, que o método Vergar indica que os alunos façam para melhorar a pronúncia? Isso que eu acabei de falar. Estudar a pronúncia, ouvir, a gente pode colocar um terceiro passo aqui: treinar. A pronúncia. Como assim treinar a pronúncia? Falar em voz alta. Falar em voz alta. Vou te dar um exemplo. Você pode... Você estudou aqui hoje, né? Estudou hoje. Aí... Hoje foi o estudo, beleza? Vamos supor, vou dar um roteiro de estudo de pronúncia. Hoje você estudou, beleza? Hoje você estudou. Aí, ao longo da semana, todo dia, você vai fazer meia hora ou uma hora de listening, ou seja, de escutar. Todo dia você vai ficar uma hora ou meia hora, sei lá, pelo menos meia hora, escutando áudios de pessoas falando inglês, beleza? Isso você vai fazer todo dia. E além disso, todo dia você vai passar cinco minutos do seu dia, que você vai, por exemplo. Deixa eu pegar aqui. Você vai vir aqui, sei lá, no Forvo. Você vai vir aqui no Forvo, forvo.com, você vai pegar as palavras aqui, vamos por exemplo, vamos pegar a palavra extra, né? Aqui. Vai colocar aqui a palavrinha. Ué, acha, meu filho? Extra. Né? Vai, vai procurar, tem várias línguas, né? Você vai no inglês, vai abrir aqui. E aí você vai escutar. Ó. Vamos pegar esse aqui do. Tem um dos Estados Unidos aqui? Extra. Extra, né? Extra. Aí você vai ouvir. Ó, saiu aí? Extra. Extra. E você vai imitar. Extra. Você vai ouvir, você fecha o olho, escuta, presta atenção. Extra. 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 Pode escutar uma variação. Extra. Extra. Pode escutar aqui do, do, do Reino Unido. Extra. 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 Né? São mais assim. E aí você vai ouvir. Tem frases, ó. Tem uma frase aqui, né? I need some extra help with this homework. It's too difficult. I need some extra help with this homework. It's too difficult. It's too difficult. E aí você pode imitar. Então você vê que tem essas três etapas aqui. Você estuda para ficar ciente, perceber que a coisa existe, dizer para seu cérebro, ó, oh, o ex, às vezes é x, às vezes é eggs. né? Aí você escuta inglês todo dia, essencial, o treinamento diário, e você dá uma treinada naquilo lá. E aí você repete esse ciclo. Aí semana que vem você estuda um outro som, uma outra palavra que você não sabia. Aí você continua escutando e continua treinando e você vai fazendo isso. Toda semana, e aos poucos a sua pronúncia vai é, é, melhorando, né? A minha pronúncia mesmo era muito bosta em 2014, 2015, era muito ruim. Eu falava fluente, mas a minha pronúncia não era boa. Não era boa, assim Quando eu falava, todo mundo me entendia, sem problema nenhum. Mas eu não sabia, por exemplo, essas diferençazinhas. Example, extra, exit, né? Eu tinha uma. uma eu falava várias palavras incorretamente, né? Não com aquela pronúncia dos nativos, né? É, aí eu fui fazendo isso. Eu fui estudando pronúncia, fui escutando muito, treinando minha pronúncia e aos poucos melhorou. Hoje eu sei a maioria dos detalhezinhos de pronúncia é de boa, assim. Eu sei bem, bem intuitivamente, tá? Ah. Quantas palavras em cada treino de pronúncia? Uma só? Ó, é, não, não precisa ser uma só. Você pode pegar tipo um conjunto de palavras, normalmente baseado num som, né? Normalmente baseado num som. Então, por exemplo, assim, você pega a palavras que tem esse egg aqui, né? Tipo essas aqui, ó. Tipo isso aqui. Você pega essas palavras aqui, senta e faz um treino dessas palavras aqui. E aí, você vai lá, treina o example, treina o. Sempre, você tem sempre que ouvir. Escuta lá no forvo e aí repete, né? Então, example, exist, exact, exactly, exam, exit, tá? E aí, isso aqui é um conjunto, por quê? Porque você tá, você tá treinando esse egg, esse som com G. Aí outro dia, você pode treinar o som do X ou X, né? Extra, excellent. Aí você pode treinar esse conjunto aqui. Aí outro dia, sei lá, a gente teve uma aula, qual foi a live? Teve uma aula que foi sobre o som do th. Aí você pode treinar palavras com o som do th. Então sempre em volta de um determinado, um determinado som, beleza? Isso é o mais é o, é o ideal. aula falando só em inglês na sexta-feira para não não imersão não tem que ser comigo. Você não tem que fazer Você não tem que fazer imersão com um brasileiro falando inglês. Você tem que fazer imersão com um vídeo no YouTube, com conteúdos feitos por nativos para nativos esse é o conteúdo perfeito para sua para sua imersão ficar ouvindo para o professor brasileiro falar inglês não vai ajudar muito vai vai ajudar no início assim para dar uma clarificada mas vai ser fácil de entender né o ideal é pô faz a imersão com conteúdos de nativos para nativos isso é o melhor sempre um para ouvir eu sempre recomendo ouvir o um nativo o nativo ele é bom pra você ouvir ele fazer ouvir ele falando em geral ele não é bom em geral para te ensinar muito como aprende inglês, porque ele não aprendeu ou você. Ele nasceu e aprendeu porque ele nasceu nos Estados Unidos. Então, em geral, não é o ideal, assim, entendeu? E aí os nativos vão falar umas coisas tipo assim: não eu vou te ensinar que o inglês que só que nas escolas não ensina, que só o, o inglês real como é falado nos Estados Unidos que eu é só eu sei. Isso aí é tudo balela de marketing, entendeu? O melhor, ó, o melhor jeito de você ver se o cara manja ali de te ensinar é você ver como ele aprendeu. Quanto menor a distância entre o jeito que você aprende e o jeito que o cara aprendeu, em geral, mais ele vai poder te ajudar. Né? Por exemplo, se você tem 28 anos de idade e não sabe inglês, e você encontrar um cara que sabe inglês e ele, e ele, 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 ele aprendeu na mes nas mesmas condições que você, ele tinha lá 20, sei lá quantos, ele não sabia inglês, ele nunca foi para escola de inglês, ele nunca fez intercâmbio, mas ele foi lá e deu um jeito e aprendeu. Esse maluco vai conseguir te ajudar. Por quê? Porque ele é tipo você. Ele, tá, ele, ele passou pelo que você tem que passar. Agora, se você pegar um professor, né, que ele aprendeu inglês, porque ele estuda inglês desde os 3 anos de idade e depois morou nos Estados Unidos. Dá, não, não é bem assim, porque ele aprendeu por, de, de uma maneira diferente. Às vezes ele nem sabe direito é, como que ele aprendeu, né? É tipo meus filhos. Meus filhos, né? Meus filhos têm 4 e 6 anos. 4 e 6. Já falam inglês. Por quê? Porque desde que eles têm um ano, a TV aqui em casa é só inglês, né? Tudo inglês. só Desanimado na TV, só inglês. Aí eles vão numa escola, daquelas bilíngue. Então, na escola tem aula que é em português e tem aula que é só em inglês. Não tem aula de inglês na escola. Tipo assim, tem aula em inglês. Desde que eles têm três anos de idade. Né? E aí, o que, que acontece? Eles ficam, às vezes, brincando falando inglês um com o outro. Né? Aí, isso é bom? Isso é bom. Mas quando a minha filha tiver 15 anos e se ela quiser ensinar inglês para outra pessoa, veja que para ela foi muito fácil. Ela não sabe como que... Re... Ela não sabe como é você ter lá 15 anos e não saber nada. E nunca ter ido pra escola bilingüe. E nunca ter, né? Você não sabe nada. Então, pra ela ensinar, ela vai ter que. Sabe o que ela vai ter que fazer? Ela vai ter que pegar outro idioma, que não é o inglês. Sei lá, ela vai ter que pegar um francês, um alemão e aprender do zero aquele negócio. Aí se ela conseguir aprender do zero, sem as regalias, quer dizer que ela. Quer dizer que ela aprendeu como se aprende. É, porque é muito você vê que tem um monte de professor aí, não, eu sou o melhor professor de inglês do mundo, não sei que não sei que não sei quê. Beleza, então você aprende alemão aí. O cara nunca vai, nunca aprende. Por quê? Porque ele não sabe exatamente como aprende, né? Foi por isso que eu comecei a estudar francês, né? Eu estudei francês para trilhar novamente a jornada do aprendizado, para para relembrar como é não saber. Porque quando eu relembro como eu me, quando eu me coloco na posição de vocês, quando eu começo a aprender o um negócio do zero, eu, eu trilho a jornada que vocês estão trilhando e aí eu entendo melhor as dificuldades de vocês, entendeu? Aí o pessoal pergunta: que nível você chegou no francês? Pô, estudei francês um ano e meio, quase dois. Cheguei num nível ótimo de leitura, tipo um C1 de leitura, leio, leio bem em francês, consigo ler um livro. Se você me der um livro em francês, assim, ó, um livro de verdade em francês, eu leio. Né? Eu leio. Se você. É, tem um nível razoável de entendimento, bem acima da média, na realidade. Consigo entender. Já, já vi vários seriados em francês, sem legenda, e consegui acompanhar. Tem coisas que eu não entendo, que eu dou uma boiada, mas já, já é suficiente. Pô, teve uns, teve uns dois ou três seriados que eu assisti inteiro, sim, em francês foi top. A fala é meio bosta. Fala é meio bosta, porque eu não treinei muito a minha fala. Porque eu também no, no Brasil não tenho com quem falar. Meu foco era leitura e entendimento. Mas, pô, cheguei num nível. Num nível legal. Acho que vou continuar estudando ainda, vou voltar. Né? Mas veja que eu não sou igual muita, muita gente aí que tem um nível. Muita gente aí. né? Não, não sou poliglota. Eu só sei inglês e sei um pouco de francês. É isso que eu sei. Né? Agora, tem muita gente aí que fala: eu sou poliglota. Eu falo inglês, espanhol, francês e italiano. Aí você vai ver o cara fala inglês, mas espanhol, francês e italiano, o cara tem um nível básico. Ele se comunica no nível básico. Manda ler um livro assim, não consegue né? Bota um... Liga o rádio ali em francês, me fala aí o que, que eles estão falando. Também não entende muita coisa. Mas aí os caras falam, não, eu sou fluente, porque eu sei ir lá na França e trocar uma ideia. Uma ideia é uma coisa básica. Daí, daí não vai, né? Daí não vai. Beleza, pessoal. Que horas são? Dez e meia. Vamos, Vamos é, encerrar a aula de hoje, tá? A aula de hoje foi um pouquinho mais complicadinha, porque realmente as exceções aí nos deram uma quebrada. Mas eu acho que quem prestou atenção vai sair daqui hoje é, entendendo um pouquinho melhor essa questão do ex, né, do example exist e assim por diante. Amanhã, tá? Amanhã teremos mais uma aula, tá? Provavelmente uma aula de gramática, alguma coisa de vocabulário, alguma coisa nesse sentido. Nove e meia da manhã, não faltem. E muito importante, tá? Se você curtiu a aula, se você curtiu a aula, assistiu a aula até aqui, achou legal e tal, o que que você pode fazer? O que que você pode fazer? Um, né? Inscreva-se no canal. Se você não é inscrito no canal, agora, curtiu a aula, vai aqui embaixo, se inscreve no canal para ser notificado. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Tá o sininho é o principal. Se o seu sininho não tá ativo, vai ali e aperta no sininho. Para quê? Para que quando tiver aula, pum, pular o sininho aí na sua cabeça, tá? Ele vai notificar você no celular, tá? E também, tá? Se possível, me segue no Insta, né? No Insta que eu vou começar a postar uns cortes da live lá, umas coisas legais para vocês verem, tá? Me segue no Insta @mairovergara. Cuidado que o meu nome é meio esquisito, tá? Não é Mário, não é Marlon. Marlon não é Mauro, Mauro, Mauro. Não é nada disso, tá? Eu sei, não é erro, é assim mesmo, né? Não foi que o cara errou lá na hora de registrar. É Mairo Vergara. Todo mundo escreve errado, né? Se você procurar no Google, ele acha que o meu nome é Mairo Vegana. Não é Mairo Vegana, tá? É Mairo Vergara. Procura lá no Instagram e segue. Então, a missão de hoje, tarefa de casa, para você fazer agora, agora inscrever no canal e apertar o sininho, tá? Pra receber as notificações e me seguir lá no Instagram. Beleza? Então é isso, pessoal. Um grande abraço e a gente se vê amanhã, nove e meia da manhã, na próxima aula. Até mais!